Bom, muito obrigado pelas suas gentis palavras aí, não? Bom, realmente sou muito antigo na Unicamp, né? Mas para mim é uma satisfação imensa estar aqui, né? Principalmente vem essa área, principalmente a juventude, né? Eu acho que a juventude, de maneira geral, atualmente tem sido assim, bastante, como é que fala, bom para mim, assim, né? Rever esse pessoal todo, né? Que estão bastante ansiosos em aprender, ver alguma coisa diferente, né? Bom, então, apesar de eu não ser eletroquímico, né? Eu já posso te avisar isso desde o começo, porque o meu conhecimento de eletroquímica não é lá dessas coisas. Mas eu vou falar disso principalmente levando em consideração que o trabalho nosso, né, um dos ramos bastante importante daquilo que a gente faz, está na preparação de materiais, né, novos materiais, e principalmente aqueles materiais que têm utilidade para a fabricação de dispositivos, né, para construir sensores ou biosensores eletroquímicos. Né? Então essa é a razão do título do seminário de hoje. Bom, quem já trabalhou em eletroquímica, normalmente usa esse eletrodo de platina e ouro, né? Mas nós já sabemos muito bem que a platina e ouro tem suas limitações, né? Então, ao longo dos anos, uma coisa em que esteve bastante no interesse dos pesquisadores foi a criação de filmes automontados sobre platina e ouro, né? Para aumentar, vamos dizer, capacidade, né, de utilizar esse tipo de substrato para fazer eletrodos eletroquímicos, e mais recentemente eletrodos de pasta de carbono, né, tá certo? Mais recentemente não, na verdade uns dois anos atrás fez 50 anos, né, da utilização de pasta de carbono, né? Apesar de ser muito bom, tem um problema que ele mecanicamente não é muito estável, né? E também os eletrodos que a gente fabrica com pasta de carbono geralmente não são muito reprodutíveis, né? Mesmo esses eletrodos com carbonos, com single-walled ou multi-walled, camadas múltiplas ou simples, né, de nanotubos, são bons, mas apresentam uma série de problemas também, né? Bom, então, num passado não muito distante, nós tivemos o interesse, né, em produzir esses eletrodos, material para esses eletrodos, utilizando sílica, né, ou uma matriz mecanicamente rígida, tá certo? Agora, por que a sílica? Bom, a sílica, em princípio, porque é uma matriz rígida, quimicamente resistente, passível de uma modificação química na superfície, né, visando então as inúmeras aplicações que a gente estava precisando. Então, o que eu vou falar hoje aqui é basicamente a utilização de sílica como material para ser modificado e posteriormente ser usado assim, como para a fabricação de sensores eletroquímicos e biosensores, eventualmente, né? Bom, aí eles vão perguntar, por que sílica, né? Tá certo? Bom, nós estamos aqui, a sílica tem esse tipo de estrutura aqui, ó, né? É toda entrelaçada. E o que é reativo na sílica são justamente os hidrogênios terminais ligados ao oxigênio aqui, não? No caso assim, esse hidrogênio livre aqui, desse jeito que tem um pK 7,1, e esse tipo de hidrogênio aqui são mais ácidos, né? E tem alguns tipos de estrutura que esses hidrogênios não são muito ácidos, não? Então, a modificação química da sílica se faz principalmente devido à presença desse hidrogênio aqui e daquele tipo de hidrogênio, né? Existem outros tipos de hidrogênio, né? Aqui o pK 7,1, aqui dá mais ou menos de 5, 6, por aí, né? Então, utilizando a propriedade desses materiais, nós podemos, então, por exemplo, aqui, por exemplo, olha, eu estou reagindo, por exemplo, um eletrometálico que
que reage em meio no aquoso, né? Tá certo? Forma essa espécie aqui, depois hidroliza, forma aquilo lá. E aquilo lá, depois nós podemos reagir com ácido fosfórico, então ácido fosfórico pode ser preso na superfície dessa maneira. E, posteriormente, nós podemos pegar isso aqui, reagir, por exemplo, com esse BCL5, formar uma coisa desse tipo assim, né? Então, nós podemos, na verdade, vamos dizer, modificar a superfície da cirica como a gente quer, né? Bom, vocês estão vendo essa figurinha aqui, né? Vocês devem saber quem que é, o Emerson, e aqui o Lauro, né? Na verdade, vamos dizer, um dos primeiros trabalhos efetivos, né, para a produção de esse tipo de material veio, né, esse que foi parte do trabalho da tese do Emerson, né, e que é o seguinte: ele preparou, então, juntamente com o seu Lauro, né, que é esse TEOS com SBCL3, usando HCl como catalisador, fez então esse óxido misto aqui, né, através do processo ao gel. Naquela época a gente não dispunha ainda de microscopia de transmissão, mas nós temos aqui uma microscopia eletrônica de varredura, mostrando então o mapeamento dos metais. Então esses pontos brilhantes brancos são o antimônio 3, né? A gente não repara nenhum, ou não verifica nenhum assim, tipo de, como é que fala? Aglomeração, né? Separação de fase, coisas desse tipo assim, né? Então isso é uma coisa que é extremamente importante, né? Obter um material homogêneo, uma superfície homogênea. E veja só, então esses materiais aqui são bastante porosos, tá vendo? Tem 788 metros quadrados por grama, com a diâmetro médio de poro de 9 nanômetros, né? E a quantidade de antimônio incorporada foi da ordem de 4,7% em peso, né? Que dá mais ou menos 0,4 milimol de antimônio por grama do material. Então é uma quantidade relativamente grande. E veja só as características, né? Nós temos aqui então, posteriormente, uma modificação, né? Deixa eu voltar aqui. Não tem. Bom, é o seguinte: o antimônio, ele tem um grupo OH extremamente ácido. Então, por exemplo, se eu pegar, por exemplo, azul de metileno, né? Azul de metileno, né? Então ele absorve esse azul de metileno, né? Aqui no caso, esse azul de metileno, depois isso dá também o meldola blue e também esse daqui, né? Um outro corante. E vê que nós temos quantidades diferentes presas na superfície, né? E o que acontece é o seguinte, que para o eletrodo funcionar bem, esse potencial deve ser constante, mas também que não é constante, tá certo? Porque varia, por exemplo, tem mais azul de metileno, meldola blue aqui, por exemplo, esse aqui tem menos 80, e depois, de repente, com 3,6 micromol por grama, de repente o potencial formal cai para menos 53. Né? Isso aí é uma coisa complexa, né, que a gente tem que resolver, né? Esses corantes aqui são o que a gente chama de mediadores de elétrons. Eles são responsáveis pelo processo de transferência de elétron daquilo que você quer oxidar ou reduzir para o seu eletrodo, né? Então, esse é um problema que a gente tem que resolver e não é assim tão simples, como eu vou mostrar aqui para vocês. Aqui nós temos, então, por exemplo, azul, tomando como exemplo azul de metileno. Você vê que aumentando essa quantidade de azul de metileno, então o espectro muda. E no sólido acontece a mesma coisa, né? No sólido acontece a mesma coisa, tá certo? Por quê? Porque esses corantes, né, como acontece em diversos tipos de materiais, tá ouvindo? Eles, dependendo da concentração, eles podem se interagir entre si e formar aglomerados. Isso faz com que haja uma alteração no potencial formal. Isso não é bom, né? Não é bom. Bom, o que está acontecendo então na verdade? O ideal sempre
é, nós temos aqui a superfície da sílica, né? Por exemplo, do substrato, no caso, é ter, vamos dizer, sempre a parte, a espécie eletroativa, que no caso podia ser azul de metileno, azul de meldola, etc. Né? Todos eles distribuídos uniformemente aqui na superfície, como está aqui, né? É uma figura de uma distribuição ideal, né? Tá certo? A gente procura fazer isso. É claro que nesse caso aqui, isso quase que é impossível. Né? Mas de qualquer maneira, vamos dizer, como sendo um dos primeiros trabalhos que apareceu na literatura a respeito disso, vocês estão vendo assim que isso aqui, essas retas aqui, tá certo? Corresponde à resposta do eletrodo, né? Essa resposta do eletrodo em termos de intensidade de corrente, com a concentração, por exemplo, de NADH. NADH é um material biológico, bioquímico, né, de grande interesse, né, tá certo? O pessoal usa muito para estudar a oxidação dele, tá certo? E veja bem que para cada corante aqui é uma resposta diferente, sendo que para esse caso aqui, o azul de meldola é o sinal mais intenso, a resposta mais intensa, né, tá certo? Mas se a gente mudar um pouquinho da quantidade desses corantes na superfície, então ele altera, tá certo? Então, apesar desse resultado aqui ser muito bom, mas isso significa que se alguma outra pessoa for construir um outro eletrodo, né, eventualmente não vai conseguir obter esse resultado, porque não soube controlar a quantidade de corante disperso na superfície, né? Então, isso aí é um problema que tem que ser resolvido, mas não nesse caso aqui, né? Bom, esse eletrodo que eu mostrei para vocês, ele usa apenas sílica antimônio, né? Sílica antimônio. Então ainda é, para obter o eletrodo, é misturado com no caso seria parafina, né? Parafina líquida e fazer pasta de carbono, certo? E pasta de carbono também tem seus problemas, então o que nós tentamos fazer é o seguinte, é produzir materiais, né, à base de sílica, metal, né, e carbono já incorporado, que é esse caso aqui, ó. Então, no processo geral assim, de síntese, tá certo? O processo de preparação não é tão complicado assim, não. Tem o TEL, com o TEL em etanol, que seria o tetraetiorto silicato, fazer a pré-hidrólise na presença de catalisadores, né, que pode ser HCl ou ácido nítrico. Depois, na situação pré-hidrolisada, nós colocamos grafite pulverizado, né? Esse grafite pulverizado é o detalhe aqui, que tem que ser uma pureza muito alta, né? De preferência 99,9. Aqui nós estamos usando grafites de 99,99, 49, né? Depois misturamos aqui, essa mistura aqui, né? Botamos grafite, fazemos ultrassonicação em presença de ácido fluorídrico como catalisador, né? E usando esse ácido fluorídrico como catalisador, a gelificação é imediata, tá certo? E posteriormente, vamos dizer, nós obtemos já este material aqui, né? Onde, vamos dizer, esses grupos OH são reativos, pegamos um aleto metálico muito reativo, né, tá certo? Então ele liga na superfície e depois, em presença de atmosfera úmida, vai acabar gerando sílica carbono com óxido metálico, que eu escrevi dessa maneira aqui, né? Um outro processo geral seria esse que está aqui, né, que consiste pegar o TELS, faz a catálise, faz a pré-hidrólise, colocamos o precursor, né, aqui do óxido metálico, podia ser o aleto de metal, né, fazer uma ultrassonicação e pronto, no final nós obtemos isso aqui, depois o carbono é introduzido, na verdade é misturado mecanicamente, tá certo? Veja só. Como é que essas partículas aqui? Estou dando um exemplo de um material obtido com sílica, zircônio e grafite, tudo junto, né? Então vocês estão vendo assim que aqui nós temos
através de imagens de microscopia de transmissão, né? Nós temos aqui então as partículas de grafite aqui, tá certo? Que nós podemos facilmente identificar vendo se a distância interplanar aqui, que dá para perceber daí, né? Tá certo? E as partículas do óxido de zircônio também são visíveis. Aqui eu coloquei um bem amplificado. Isso aqui é o carbono e o óxido de zircônio cristalino, né? A nanopartícula, tá certo? Então, são, na verdade, são nanopartículas de óxido de zircônio e de carbono grafite na matriz sílica amorfa. Então, nós obtemos um material extremamente rígido, duro, né? Tá certo? E por que a gente procura fazer isso? Porque é o seguinte, em qualquer processo termodinâmico, se a matriz, você coloca água, incha qualquer coisa desse tipo assim, então é difícil de controlar a resposta do meu material, né, do eletrodo. Então, nós temos que eliminar, então, principalmente esse problema de inchamento do material, né, como nesse caso aqui, né? É aí que o resultado fica bem melhor. Isso aqui é um trabalho de um aluno de doutorado, né, que esse método de preparação que foi devidamente patenteado, né, tá certo? Bom, então vou pegar aqui a característica desse material aqui que nós foi obtido assim, da maneira como eu escrevi para vocês, né? Então esses são a quantidade de sílica, de óxido de zircônio, grafite, área especial. Aqui o material não é assim tão poroso, mas o que é mais importante é o seguinte, que como é a gente quer construir eletrodo, né, para os fins eletroquímicos, então é necessário que eles tenham uma certa condutividade, tá certo? Então esses materiais são condutores, não tem resistência a infinito, tá certo? Então tem uma certa condutividade aqui, isso é muito importante, né? E só para lembrar que quando nós submetemos esse tipo de trabalho no início, vocês imaginem o tipo de resposta em teoria, né? Vocês estão malucos de fazer materiais eletroquímicos usando sílica, né? Tá certo? Até que no final a gente acabou convencendo as pessoas que isso era importante. Então, por exemplo, nesse material aqui, veja só que coisa interessante, a sílica de zircônio, grafite, nós queremos, por exemplo, imobilizar FAD, né? FAD é essa molécula aqui, complicada, né? Tá certo? Mas por causa desses grupos OH do ácido, desse grupamento fosfato aqui, tá certo? Então ele liga facilmente, né, com o zircônio e ele fixa na superfície. Né? Então onde tiver óxido de zircônio visível, né, com grupos OH dele, então ele reage imediatamente e fica fixado ali e não sai mais. Né? Então isso é uma coisa assim que nós fazemos constantemente. E depois, para a gente obter o eletrodo, o que a gente faz? Pega uma certa massa aqui de material, prensamos aqui. Atualmente a gente já não usa mais essa pressão, a gente usa uma tonelada, uma duas toneladas no máximo por centímetro quadrado. Né? Aí que nós temos o eletrodo, então, nós usamos essa prensa aqui, ó, esse eletrodo prensado aqui, ó, tá vendo aqui? Cola na ponta do tubo de vidro e fazemos as devidas conexões para ser utilizado assim como eletrodo, tá certo? E esse aqui realmente foi um dos primeiros trabalhos onde, vamos dizer, nós observamos claramente, né, o sinal de voltometria cíclica, né, do material, e nesse caso que usamos aqui esse material aqui. Tá certo? Esse corante, né? Tá certo? E vê que esse sinal é muito bom, aqui é na ausência do sílica sem nada, e aqui com sílica com o material já, o corante incorporado, né? Vê que esse sinal reversível, direitinho, bem definido. Poxa, o que é isso? Aqui nós temos então respostas diferentes, por exemplo, para esse material aqui, né, que é com corante. Aqui nós temos BIC com
Não é assim um exemplo muito bonito, né? Bromato e iodato, não, mas vê que eles são capazes de reduzir essas duas espécies aqui, né? Bom, então a partir desse ponto aqui, eu vou mostrar aqui alguns resultados, né, que são muito mais, não sei, vamos dizer, depois de muito, muito trabalho e tal, nós chegamos assim, a alguns procedimentos, né, que a gente observou que eram importantes. Então um deles aqui é o sílica, grafite e óxido de nióbio, né? Então, através de um desses procedimentos que eu mostrei para vocês, nós preparamos sílica carbono, grafite, depois nós colocamos o nióbio em cima, né? Uma reação de enxerto, tá certo? Como reação de enxerto, então, nós fizemos então análise de XPS, né? Onde nós temos então na superfície a razão entre nióbio e silício 0,09. Né? Vai ser pouco, mas para as finalidades eletroquímicas, essa quantidade aqui está perfeita. Né? Então, aqui nós temos a imagem de microscopia de varredura, né, com uma pena de metal. Não diz muita coisa, senão, mas o ideal seria fazer transmissão. Né? Bom, vocês estão vendo assim que agora o material que a gente obteve tem uma área espacial bastante grande e a condutividade, novamente aqui nós estamos vendo que é de ordem 1,5. Simples por centímetro, né? Então esses são resultados assim, bastante interessantes e importantes. Veja bem, então essas reações que nós estamos mostrando aqui não é lá nada excepcional, mas como são bem conhecidos, né, o processo de interação na superfície de eletrodo, nós utilizamos aqui como se fosse uma espécie de uma sonda, né? E vocês estão vendo assim que em cima do sílica carbono nióbio não existe nada, tá certo? Mas o que acontece? O ácido ascórbico, né, que tem esses grupos ácidos aqui, ele liga facilmente com o nióbio, né? E nesse processo de absorção, há a transferência do elétron do ácido ascórbico para a banda de condução do nióbio, tá certo? Que ele tem uma característica um pouquinho semicondutora, né? Então a gente observa isso facilmente, né? E veja que os sinais aqui são bastante intensos, né? Tá certo? Então a relação entre corrente, intensidade de corrente com quantidade de com aumento da concentração de ácido ascórbico, né? Ele cresce linearmente. Então esse sim é um eletrodo que eu diria que é potencialmente utilizável, né, do ponto de vista prático, tá certo? Bom, aqui tem um outro exemplo. Nesse caso aqui, as partículas de nióbio são muito mais bem finamente divididas, né, então são nanopartículas de óxido de nióbio. Se a gente for tentar fazer essa análise simultânea de ácido ascórbico com dopamina, ácido úrico e esse aqui, não lembro o nome desse negócio, TPA, que era, ver que eu não estou lembrado. Está aqui, ó. Acetamol, né? Tá certo? É impossível. Num eletrodo comum, né, você vai observar apenas um sinal só. Aí, de repente, você coloca na superfície, né, desse eletrodo aqui, esses quatro sinais são bem, cara, desenvolvidos. Aí não é questão de seletividade, viu? Uma coisa assim que a gente deixa bem claro, não é questão de seletividade. É uma explicação bastante simples, né, até, que é o seguinte: se a gente tem aqui esse material aqui com área especial bastante grande, né, então existem agora várias por unidade de área, que veja bem, se você tem um eletrodo de platina, 1 cm², por exemplo, né, aqui, se você for medir ele com mais detalhe, vai ser um pouquinho maior do que esse daí, porque platina, esses metais são superfície polida, então a superfície não é porosa, não é isso? Praticamente é como se fosse uma superfície plana. Nesse caso, não. Então, a superfície é extremamente rugosa, né? Por exemplo, é bastante porosa. E, pelo fato de nós termos nanopartículas de óxido metálico dispersas nessa superfície, então, quando nós, em presença desses quatro analíticos,
vai na superfície, não há competição entre eles, não? Então tem sítios de absorção para todos eles, tá certo? Todos eles. E por isso que aparece nessa mistura aqui, ó, essas quatro bandas correspondentes a cada uma das espécies absorvidas em, na superfície. E em cima de superfície de eletrodo plano como ouro, platina, isso é impossível. Acho que, não sei se deu para entender isso aí, mas é uma coisa assim, bem simples até, não? Tá certo? Quanto menor for a partícula, tá certo? Então mais sítios são criados por unidade de área, então não há competição entre as espécies para absorver e ser reduzido, né? E aqui a gente consegue fazer isso tranquilamente, tá certo? Então, por exemplo, nós, aqui para vender, para dizer para o pessoal que isso aqui tem alguma importância, né? Então a gente faz um tipo de análise de vitamina C em esses tabletes, né, que vocês compram aí na farmácia, né? E nós fazemos aqui, então, as análises e comparamos, né? Então, usando nosso eletrodo e o método padrão, né, iodométrico, e comparado com aqueles que estão ali na bula, né, do e que, pelo menos comparando com o método padrão, vê que os resultados são muito bons, né? Bom, agora tem uma coisa que eu gostaria de mencionar aqui, uma coisa bastante interessante, que é o seguinte. Nós sabemos que esse tipo de material, fitalicina de cobalto, manganês, né, magnésio, zinco, ferro, etc. Vocês nunca conseguiriam incorporar isso aí na superfície de um material poroso. Primeiro porque esse material, quando é pronto assim, ele praticamente não é solúvel em nada, tá certo? É muito pouco solúvel e quando você solubiliza ele, tenta colocar na superfície, o que você vê ali depois, fazendo a análise de microscopia ou coisa parecida, é que essas fitalicianinas estão todos agregados. E isso não serve, né? Material como você tem o fitalicianina metálico agregado, né? Tá certo? Ele não apresenta nenhum sinal e não pode ser usado como eletrodo. Bom, então o que que qual foi a nossa ideia? A ideia foi o seguinte: pegar, por exemplo, isso aqui, né, que é o material de carbono cerâmico preparado, né? Reagir, por exemplo, então, acetato de cobalto, por exemplo, né? Podia ser cobre, podia ser manganês, etc. O que acontece? Aqui são hidrogênios ácidos, e quando colocamos em presença disso aqui, agitamos, então o cobalto prende automaticamente aqui nos oxigênios, fica hidratado aqui, tá certo? Então nós obtemos o cobalto, né, ligado na superfície do material, e agora, em presença da fitalonitrila, né, um, dois fitalonitrila aqui, misturamos dois aqui mecanicamente, né, aquecemos a 570 Kelvin, mas é uma ordem de uns 300 graus, pode ser em atmosfera aberta, como vocês quiserem. E o cobalto aqui, no caso, serve de molde para a formação disso aqui, ó, né? Cobalto fitalocianina. Esse aqui é uns compostos sintéticos que tem esse componente orgânico mais estável se conhece na face da Terra, né? Mas aqui você sublimar ele a 500 graus centígrados, né? Para você ter uma ideia de como é que é estável, tá certo? Então ele se forma ali, né? Então você, depois a gente caracteriza ele bem direitinho, tá certo? E o material que a gente obtém aqui no final, tá? Por exemplo, esse tipo de material tem área especial 160 metros quadrados, volume de poro. E depois aqui pela medida da condutividade do material já modificado, tá certo? Bom, então o que nós temos aqui?
nós preparamos então, esse material com 20% em peso de carbono, porque o sinal eletroquímico é muito ruim, tá certo? Isso porque a condutividade aqui é baixa, mas quando nós aumentamos a condutividade a valor maior, então vê que o sinal fica magnífico, né? Parece metal, tá certo? Só que aqui tem um segredo que eu não estou contando, tá certo? Aqui. Por que ficou assim tão bonito? Parece metal, né? Tá certo? Não tem corrente de capacitiva nenhuma, né? Tá certo? Isso é porque a nossa ideia foi o seguinte: como isso aqui é um material poroso, então é possível a gente pegar, tampar esses poros para eliminar principalmente gases dissolvidos. Esse que agora são os. Enquanto o carbono tenta melhorar a condutância, mas se tiver lá um pouquinho de, ou muito, vamos dizer, gás ali, tá certo? Aquele gás não sai. Se você colocar ele todo feito, prensado ele assim, botar dentro do célula eletroquímica, o gás não consegue sair, até está preso lá nos poros, né? Então, esse material é aquecido aí a temperatura de 70, 80 graus, todo o gás é eliminado, né? Depois foi mergulhado numa parafina líquida, né? Tá certo? E olha só o que nós temos aqui, né? Tá certo? Parece metal. Quando a gente mostra isso aí para as pessoas, às vezes elas não acreditam, né? Bom, então nós usamos aqui como teste para oxidação de ácido oxálico. Aqui os resultados não são lá grande coisa, não, mas de qualquer maneira, mas o limite de detecção é bastante baixo, né? A sensibilidade é bastante alta, né? Esse aqui que é o mais interessante, a sensibilidade dele é muito alta, né? Tá certo? Quando passa de carbono, veja só, limite de detecção 1 milimol aqui dá 50 micromol, tá certo? Vê como que esse material aqui está. Talvez melhor que esses eletrodos preparados com base de platina ou de ouro, né? Então esse resultado é muito gratificante, né? Aqui um outro caso, por exemplo, de mobilização de azul de meldola, né? Sobre esse material aqui, ó. Você vê que isso aqui agora tem 1, 2, 3, 4 componentes, né? 4 componentes. Você não pergunta, mas por quê? Por que estão colocando o óxido de antimônio aqui, né? Tá certo? Bom, esse óxido de antimônio é colocado aqui porque esse óxido de antimônio ele é muito ácido, então ele é um excelente sítio de Bronsted, né? Estanho é bom, mas ele não tem essa capacidade de ácido Bronsted como o antimônio. Agora, como o antimônio liga facilmente ao óxido de estanho, forma uma ligação muito estável, né? Foi feito isso daí. Ele consegue, então, através de reação de absorção, reter nos poros. Esse material aqui tem um grupo catiônico, tá certo? E veja só, aqui nós temos, então, a área superficial do material aqui, dessa ordem de grandeza, um poro desse aqui, e a concentração de corante na superfície é 2,5 10 a menos 11 mol por centímetro quadrado, né? Então, a partir desses dados, nós podemos calcular, inclusive, considerando uma distribuição uniforme, podemos calcular a distância intermolecular isso aqui, ó. Lembra que esse azul de metileno tinha aquele problema de deslocar com quantidade de corante na superfície. Aqui não acontece isso porque sempre as quantidades são extremamente pequenas, né? E bem controladas e bem dispersas. Não há interação entre azul de metileno com azul de metileno, né? Então não há aquele desdobramento de pico. E aqui estão os resultados, por exemplo, da agora no NADH, tá certo? Essa mulher que tem muito interesse, mas foi feita em relação ao NADH. Isso aqui foi feito por não sei nem como se chama essa técnica aqui de eletroquímica, não? Tá certo? Aqui, sei lá. Esse sujeito que conhece melhor do que eu. Não?
Então nós temos aqui então a detecção, né, do NADH em presença de acetamida, né, por exemplo, porque ele é um grande interferente no caso. E então nós tivemos um bom resultado com relação a isso daí. Bom, aqui é só a título de comparação. Então nós temos aqui diversos outros eletrodos, né, que são descritos na literatura, né? E aqui, assim, não sei se estou conseguindo enxergar direito aqui, ficou muito pequeno, né? A sensibilidade aqui é 8,1, tá certo? Então vê que comparando com os demais aqui, a sensibilidade é bem maior, né? E depois os limites de detecção, né, tá certo? Que é 0,15 vezes 10 a menos 6, né, a mol por litro. Você vê que, com exceção desse cidadão aqui, tá certo? Ele é bem superior, é um eletrodo assim, muito bom, tá certo? Com a vantagem de que esse é um eletrodo feito com esse material aqui. Esse material vocês podem guardar ele, prensar, né? Se estragar, vocês podem perder a atividade, pode lixar a superfície, né? Sempre restaura então o eletrodo original, tá certo? Então esse aqui realmente, vamos dizer, é um material que atende, vamos dizer, né? Tem todos aqueles requisitos necessários para se construir um bom eletrodo, né? Para algum tipo de análise química, por exemplo, né? Por via eletroquímica, tá certo? Isso aqui realmente é uma coisa assim, extremamente, está assim, extremamente interessante, né? Bom, e para falar de mais um eletrodo aqui é o seguinte. Esse material aqui, ó, né? Então nós preparamos esse óxido de silício, sílica com grafite, depois esse fitalocianina de cobre aqui é gerado in situ, como mostrei naquele outro exemplo anterior, né? Isso aqui é uma reação biomimética, que biomimética significa mais ou menos fazer aquilo que a natureza faz em cima de materiais biológicos. A gente faz isso no laboratório, tá certo? Bom, eu não sou muito entendido nisso, mas quem realmente nos explicou isso foi o Sr. Kubota, né, que ele mexe com esse tipo de reação química, tá certo? Mas é possível, então, vamos dizer, fazer uma reação biomimética usando fitalocianina de cobre, né, porque o centro ativo, no caso, é o cobre, tá certo? Na oxidação de dopamina, tá certo? E os resultados são muito bons, tá certo? Né? E o mecanismo é um negócio meio complicado, né? Não sei se acredito ou não, mas tem que acreditar na palavra dos colegas entendendo o assunto. Né? Todo esse ciclo aqui, que para mim, óleo, para mim é grego isso aí. Né? Mas de qualquer maneira, vamos dizer, o eletrodo responde, tá certo? Né? E a sensibilidade, 0,63 nanoampere por litro micromol por centímetro quadrado. Né? Então tem uma sensibilidade assim, extremamente elevada, tá certo? Puxa. E olha só aqui, né? Então nós temos aqui então a variação da densidade de corrente, né, com concentração de dopamina sobre esse eletrodo. Vê que tem uma correlação linear nessa concentração até nesse ponto aqui mais ou menos, né, tá certo? Com limite de detecção com 0,6 micromol por litro, e sensibilidade 1 mol, nanoampere, né, por litro mol menos 1 centímetro quadrado, né? Então, esse eletrodo realmente está mostrando assim, que ele funciona muito bem, né, para a determinação então, desse substrato aqui, desse material aqui, né, tá certo? E esse talvez seja um dos poucos exemplos relatados na literatura, né, de sistemas biomiméticos usando esse tipo de material. Na verdade, esse aqui é o primeiro que aparece na literatura, né, usando esse eletrodo de carbono cerâmico. Isso não existia, né? Até que foi publicado aqui recentemente.
nesse trabalho aqui, né? 2011, certo? Então, esse aqui é um trabalho bastante inédito e acho que foi bastante interessante, né? Principalmente devido a esse aluno aqui, ó, Rahim, Abdul Rahim, que é um paquistanês perdido que caiu de paraquedas aí no Instituto de Química, né? É um rapaz muito esforçado, mas ele conseguiu fazer essas medidas aqui. Bom, então, quais são as conclusões que a gente tira a respeito disso daí? Então, sensores e biosensores eletroquímicos, construídos com materiais cerâmicos, são mecanicamente estáveis e reprodutíveis, como nós vimos aí, né? Uma vez que você domina, eliminou as dificuldades que a gente enfrenta quando começa a preparar esses materiais, né? Tá certo? Uma vez que você consegue descobrir descobrir quais são os principais procedimentos para evitar sempre a reprodutibilidade, né? Tá certo? Então, a gente consegue resolver essa parte aqui, tá certo? E o que é mais interessante também é que, de maneira geral, né, todos os eletrodos que a gente construiu, né, aqueles que foram testados e resolveram todos os problemas, né, de preparação, eles apresentam uma elevada sensibilidade, reprodutividade e durabilidade. Bom, durabilidade, no caso, eu acredito que esse negócio você prepara agora, é que a gente não fica testando isso um ano, dois anos, três anos, né, mas eu tenho certeza que nós usamos materiais que às vezes, com dois, três anos, eles continuam respondendo, né? Não estraga, tá certo? A não ser aqueles casos onde a gente põe enzimas, coisas assim. Isso não, né? Mas é esse tipo de material que eu estou falando aqui, que eu mostrei para vocês. Estalocianina, corantes, coisas desse tipo. Biomimética, né? A gente usa lá estalocianinas, por exemplo. Aqui é o aspecto mais importante, e talvez foi a parte mais difícil do nosso trabalho, foi justamente nessa parte, que é a distribuição uniforme dos mediadores, né? E dimensões nanométricas dos partículas dos óxidos metálicos. Hoje nós estamos desenvolvendo outros processos de obtenção de partículas nanométricas bem controlados, né? Estamos chegando quase lá, né? Inclusive partículas de ouro, prata e platina, óxido de zinco, coisas desse tipo assim. É possível controlar as dimensões nanométricas das partículas que você quer obter na superfície, né? Estamos testando a estabilidade mecânica, estabilidade térmica, né? E a gente vê que essas partículas, se obter com uma certa dimensão esférica, né? Geralmente, e aquece a 500 graus, 700 graus, não acontece nada, né? Mantém a sua esfericidade, né? Não há colapso das partículas. Também, vamos dizer, uma coisa assim que a gente estava muito intrigado com relação a coisas que são descritas na literatura a respeito da determinação simultânea, né? Na verdade, em muitos casos, essa sensibilidade aqui não é por causa do mediador de elétrons. Na verdade, é, se você pegar, por exemplo, aqui, né? Ouro, por exemplo. Nanopartícula de ouro, não? Tá certo? Então, em vez de ter, se eu pegar e imaginar um eletrodo que é a superfície plana, né? 1 cm², tem 1 cm² só da área geométrica. Mas se nós pegarmos 1 cm² da superfície geométrica, né? Geométrica, eu digo, sem levar em consideração que ele seja poroso, né? Mas se nós formos ver através de outras técnicas, ver que essa área às vezes é muito grande, bastante grande, e uma quantidade muito grande de partículas de nanopartículas de ouro, tá certo? Então são centenas, milhares de centros ativos agora, não é só uma superfície, né? Então o que acontece? Mesmo que você coloque então várias, uma mistura de substâncias que vão ser na superfície ali, na interface, para haja transferência de elétrons, isso é possível para todas as espécies presentes naquela solução. Não há mais impedimento, né? Não há briga para os sítios de para onde eles podem difundir e transferir o elétron ou receber o elétron, tá certo? Então, vamos dizer, esse conceito sensibilidade ou especificidade, né?
de certa maneira, desaparece com usando esse tipo de material aqui, né? E, na verdade, isso é uma coisa assim que acho que isso é óbvio para nós aqui, né? Atualmente, tá certo? Bom, então só mostrar um pouquinho aqui da história do nosso instituto. Eu sou dessa época aqui, viu? Por isso que ele está falando aqui. Em 1969, né? Bom, claro, a maioria aqui não era nem projeto ainda naquela época, né? A juventude que está aqui presente. Isso aqui é a entrada da cidade universitária. Barão Geraldo fica aqui atrás, a entrada da cidade universitária aqui. Em 69 ainda o pessoal estava abrindo caminho, né? Mas o instituto já estava sendo erguido já, né? O que vocês estão vendo aqui, ó, tá vendo? Instituto Químico, deixa eu ver, não sei nem onde que fica isso aqui, viu? Não dá para saber agora. Acho que é aqui, ó. Instituto Químico é aqui, ó. Né? Aqui é o Instituto Químico. Instituto Química, Instituto de Física, etc. Né? Aqui o centro que tem ali diversos prédios de administração, banco, etc. E aqui uma foto mais recente, né? Certo? E estudo de química, bom, aqui eu não estou conseguindo enxergar, mas deve ser, deixa eu ver. Aqui, ó. Não sei dizer onde está. Se não chega de longe, eu não consigo distinguir, né? Mas estudo de química está aqui, ó, tá certo? Esse aqui, esse prédio aqui, né? Que é a avenida que passa em frente, a biologia fica aqui. O nosso laboratório fica aqui, né? Não, aqui, desculpa, aqui. Né? Bom, esse trabalho aqui foi feito principalmente com financiamento da FAPESP, né? CNPq, e agora com esse programa, né, fazendo parte do NCT, né, de bioanalítica, e também as bolsas da CAPES, né? O auxílio da CAPES. Então, atualmente estão trabalhando lá no laboratório a Camila, a Natália, o Thiago, Lucas, Abdur. Tem um pós-doutorado que terminou o trabalho recentemente. E o Sérgio, né, que tá. E as parcerias, né, de longa data, nesse caso aqui o Richard, né, Landers, Instituto de Física. Nós temos uma parceria desde 1980, né? Bastante tempo, né? O Benvenuti, que está lá no Rio Grande do Sul. O Colin, né? O Yuri, de Kharkiv, que nós temos temos cooperação científica, já fez 10 anos este ano. E o professor Laura, que foi meu aluno, né, de doutorado, e mais que a gente continua trabalhando assim muitas coisas junto, né, porque a eletroquímica entendo muito pouco, né? Então qualquer dúvida eu chego lá, puxo ele, falo, conta para mim o que está acontecendo aí, né? Porque meu negócio é preparar materiais e estudar propriedades, né? E muito obrigado pela atenção de vocês.